Professor, professor, Diga, Pedro. Professor, terminei. Tá, então manda. Já enviou, né? Já. Vou ver aqui. Já mandou? A Piedra, o Felipe e a Ana Vitória. Os dois se mandaram até agora. Qual é a nossa nota? Não, é saber depois, né? Tá bom. Tchau, prof. Até a próxima. É. Professor, tem como o senhor mandar o link lá da coisa de novo? Porque a internet caiu. Dá mais uma vez. Professor, terminei. Já mandei lá a prova. Terminou, já terminei. Eu vou vazar já. Professora, eu terminei a prova, eu já vou enviar. Não envia.
Professora, eu fui boa na prova? Ainda não sei. Vamos ainda fazer as correções. Quem terminou, a gente pode sair, tá? Eu já terminei. Eu já terminei lá. Ok, então pode sair. Tá. Obrigado, senhor. Nossa. Só terminei. Amanda. Terminei, só chegou aí. Olha. Chegou. Chegou. Pode sair. Tá, tchau. Professor, já terminei. Beleza. Terminei também, professor.
Eu, professor, já terminei. Envia. Professor, eu terminei. Então envia. Já enviei. E aí, professor, o senhor já recebeu minha prova? Nome? Nome de quem? Luiz, Gustavo? Quem terminou já pode estar saindo, tá, gente? E professor, o senhor já recebeu a minha prova? Qual é o nome? Não dá para ver quem tá aí. Aqui é o Luca. É o Luca. Luca Oliveira da Silva. É. Ah, tá ok. É que o teu irmão tá na aula também aqui. Vou tirar ele daqui. Não, eu tô feliz. Eu tá, tá ok, Lucas. Já vi aqui. Não pode sair.
Professor, já mandei a minha. Tá ok. Quantos que eu tirei? Só depois vai ficar sabendo. Tá, tchau. Tchau. Ah.